Mesmo com as dificuldades impostas pela pandemia da Covid-19, mais uma obra que faz parte da duplicação da ERS 118 foi entregue. Com a presença do governador Eduardo Leite, o viaduto sobre a Avenida Teodomiro Porto da Fonseca, no quilômetro 3 da rodovia, teve o trânsito liberado nas pistas principais. O trecho que liga as cidades de Esteio e Sapucaia do Sul é um dos mais movimentados e concentrava um alto número de acidentes antes da duplicação. Além de fazer essa liberação do trânsito sobre o viaduto, também temos os retornos e a rotatória na parte inferior, que vai promover essa mobilidade no trânsito. E também estamos entregando hoje 3,5 quilômetros de rodovia duplicada. Além da liberação do viaduto, hoje, a partir desse dia, o trânsito já vai transitar em mais 3,5 km da RS-118 duplicados. As entregas vão representar mais segurança e desenvolvimento para a região, trazendo consigo também essa questão de maior viabilidade para quem trafega, de interseção, de rotatória. E nós não temos dúvida nenhuma que, com isso também, novos empreendedores que voltarão a se estabelecer na ERS-118, cada vez mais trazendo segurança, desenvolvimento e, num todo, sempre a melhor qualidade para quem trafegar pela ERS-118. O viaduto sobre a Avenida Teodomiro é a maior estrutura construída no processo de duplicação da rodovia. Com 202 metros de extensão, a obra teve investimento de mais de 10 milhões de reais. De um total de 131 milhões de reais que serão investidos neste ano, 2020, para concluir a obra da RS-118, que já tem 94% de execução concluída e que até o final do ano vai estar completamente pronta para a gente entregar à comunidade de todo o estado do Rio Grande do Sul, mas especialmente aqui na região metropolitana, fazendo diferença na segurança viária, né, para quem circula por aqui e para quem mora nessa região. Anailde, moradora da região, contou que estava preparando o almoço em casa e, quando soube da inauguração do viaduto, correu para conferir a conclusão da obra que era tão esperada. Eu sou moradora aqui há 50 anos, eu nasci e me criei aqui na região. Para nós, moradores e usuários, é muito importante, não só para usuário de pedestre, mas sim por quem utiliza, seja para produção, seja para o empreendedorismo, seja para um negócio ou para estudantes. Então essa obra, ela é um marco muito importante, esperamos por ela. Durante 21 anos, desde quando nasceu no papel, realmente foi muito complicado. Então, para nós, é a realização de um sonho, hoje está sendo entregue essa obra.